Fala galera, Alexandre Lepes aqui. Hoje galera, depois de uma live de mais de 5 horas, finalmente a Capcom mostrou um novo monstro para Iceborne. Eles tinham prometido que teria novidades durante essa live, mas demorou pra caramba, né? O pessoal ficou esperando e agora com mais de 5 horas de live, finalmente foi anunciado o Stygian Xenogre, tá? Que é uma subespécie do Xenogre. Eu vou trazer para vocês detalhes aí para vocês poderem se preparar melhor para esse monstro. Ele vai estar disponível no dia 5 de dezembro de 2019, ou seja, sem ser nessa próxima semana. Na semana seguinte, a gente deve ver ele aí na quinta-feira na atualização de eventos, que normalmente acontece. Vocês vão poder ver nesse trailer também uma nova área de gelo, possivelmente vai chegar à região de gelo em Gaiden Lands. E por que isso, Leps? Porque o Stygian Xenogre, diferente do Xenogre normal, ele prefere a área de vulcão e a área de gelo, tá? É o habitat dele. O Xenogre normal você vai encontrá-lo mais frequentemente em ambientes de floresta ou nos planaltos coralinos, etc. Enquanto o Stygian Xenogre é mais comum você encontrá-lo em regiões de vulcão, também em regiões de gelo. Então provavelmente eles vão aproveitar isso para trazer a região de gelo aí para Gaiden Lands. Algumas características aí do Stygian Xenogre comparado ao normal, que normalmente as cores dele é mais puxado para o cinza, branco e vermelho. Os seus ataques também, eles são com uma coloração diferente, é mais puxado para o vermelho. E o que faz isso acontecer é que os insetos que ficam no corpo do Xenogre, né, diferentemente lá dos insetos de trovão, são insetos que eles tiveram algum contato, né, com uma espécie de fruta de dragão, e aí eles têm essa coloração diferenciada, que é essa coloração vermelha. Então, ao invés dele ser um monstro de elemento trovão, ele é um monstro de elemento dragão. Ele é uma subespécie, né? Enquanto o outro é de trovão, esse aqui vai te causar dano de dragão, tá? O Xenogre normal, ele causa flagelo de trovão, que normalmente vai fazer com que você fique stunado mais fácil. Já o Stygian Xenogre, ele vai causar flagelo de dragão, que anula aí os efeitos elementais da arma e também os efeitos de status, tá? E você pode curar isso também com Nula Fruta. Outra diferença importante é que o Xenogre normal tem a sua maior fraqueza a gelo. Normalmente você vai fazer uma build elemental de gelo. E o Stygian Xenogre tem a sua maior fraqueza a elemento trovão. Então já se preparem aí suas buildzinhas de trovão para enfrentar o monstro no próximo dia 5. O Stygian Xenogre, ele apareceu pela primeira vez em 2011 em Monster Hunter 3G, que é a versão japonesa. Depois apareceu em 2013 na versão de Monster Hunter 3 Ultimate. E em 2016 ele fez a aparição também em Monster Hunter Frontier Z, agora chegando em Iceborne em 2019. Para finalizar o nosso vídeo, eu deixo para vocês aí uma imagem do novo Elder Dragon, bastante curioso, né? Um Elder Dragon que parece ser bem parrudo, o corpo dele não dá para ver exatamente as cores, não sei se é porque ele tá na caverna, né? Não sei se tá puxado mais para um verde escuro ou se é mais puxado para o preto, mas o corpo dele é bem forte, né? Você vê que ele é um Elder Dragon mais parrudo do que o comum pela estrutura óssea dele, né? E aparentemente é um novo Elder Dragon, pelo menos eu não conheço. Se vocês conhecerem, deixem aí nos comentários pra gente debater, tá? Não sei se vai chegar junto, acredito que a Capcom deve lançá-lo ou no final de dezembro ainda, ou eles podem lançá-lo na comemoração de 2 anos de Monster Hunter World, né? Que se dá logo no início de janeiro de 2020. Eles comentaram que vai ter também mais um diário de produção com os desenvolvedores, então a gente deve ter muitas informações detalhadas em breve, tá? E eu trago para vocês assim que sair detalhadinho aqui no canal. Bom galera, essas são as primeiras informações que eu queria trazer para vocês. Qualquer outra novidade eu informo por aqui também. Deixei nos comentários o que vocês acharam, né, desses novos anúncios. Gostaram do Stygian Xenogre? Gostaram desse novo Elder Dragon aí? Vem update legal por aí? Vamos falar um pouquinho sobre isso, tá? Lembra vocês que eu fiz um vídeo essa semana falando um pouquinho das mudanças que rolaram aqui no canal. Se você não viu esse vídeo, vou deixar o link aí na descrição para vocês conferirem também, beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Espero ver vocês nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e fui!